Mais uma vez fui no bebedouro colocar água. Veja que impressionante esse registro de um gato mourisco com o seu filhote. E esse teio que decidiu amenizar o calor ao entrar na água. Mas logo sai assustado. Também tivemos a presença desse cachorro do mato. E o gavião carijó, que aproveitou bastante a água. Aqui você vê o registro de várias espécies de aves que dividem a mesma água. Mas infelizmente o recipiente não conseguiu comportar água o suficiente para todos os animais. E quando essa raposa chegou, não havia mais nada para ela. Quando o gambá apareceu, havia apenas folhas secas,